Receita de farofa fit. Ingredientes: 2 xícaras de farinha de aveia, meia xícara de castanha de caju triturada, uma cebola picada, 2 dentes de alho picados, 2 colheres de sopa de azeite de oliva, sal a gosto, pimenta do reino a gosto, salsinha picada a gosto. Modo de preparo: em uma frigideira, aqueça o azeite e refogue a cebola e o alho até ficarem dourados. Adicione a farinha de aveia e a castanha de caju triturada e mexa bem até dourar. Tempere com sal e pimenta do reino a gosto e finalize com a salsinha picada. Sua farofa fit está pronta. É uma opção deliciosa e saudável para acompanhar suas refeições. Inscreva-se no canal, deixe seu like. Compartilhe. Obrigada!